Thank you.
Agora eu sou feliz. Meu coração, o seu amor é canibal. Comeu meu coração e agora eu sou feliz. O seu amor é canibal. Volta pra cima. O seu amor é canibal. Comeu meu coração e agora eu sou feliz. E aí? Mais uma vez! Quero pisar no meu pé, quero saber. Atenção, balanço o e faz dançar. É uma mistura de tambor, violino e agogô. Lá no fundo da rua, o som que vem do anda birimbau. É batizado. É uma mistura de tambor, violino e agogô. Ninguém parado. Lá no fundo da rua, o som que vem do anda birimbau. É batizado. Esse amigo que eu adoro, que vai cantar hoje aqui também, Saulo da
Bora, Radinho, vamos matar esse povo de amor. Tão sabido demais. Tão querendo me matar, é? Tão sabido.
vendo todas as novas? Eu vou aí pegar vocês. Olha, olha. Então vamos ensinar pra eles com dancinha e tudo, já que eles sabem. Tá certo? As mãos lá em cima. O camarote também. Ô, moço, depois deixa eu subir nessa grua. Você deixa? Você sai e eu subo, pra não ficar pesado. Aí você me leva lá no meio e traz, tá bom? Daqui a pouco eu subo aí, viu? Olha lá. Que eu vou pegar eles. Bota os braços em cima. Xalalalalala. Xalalalalala. Vai subir. Uou, uou, uou. Só vocês, bem forte. Eu quero ouvir Ave Maria. E vai subir. Mais uma vez, eu quero ver. Ai, volta, garantiu que eu tava ano que vem nessa festa. Mas antes disso, eu volto aqui, com certeza. Várias vezes pra pegar no frio. Gostosos! Simão! Eu fazia um show daí no meio de vocês. Tô mentindo não, vou falar a verdade. Tô mentindo não, tô mentindo não. Tô mentindo não, tô mentindo não. Vira pro lado de lá, virou. Vira pro lado de lá, virou. Bota a mão no ombro, bota a perna na frente. Quero ver, quero ver. Para a boca! Atenção, eu disse um, dois, um, dois, três. Desce, desce. E juntinho. Sobe só. Você é um tarado, viu, Tietchan? E essa dança, todo mundo tá jogando no meio da praça. A minha banda tá lançando uma swing massa. E a galera de lei sai do chão da roda. Vai cair. Chupa toda, para Deus, chupa.
toda, chupa toda, chupa toda, bota esse povo pra pular, vamos lá. A família Pires, porque eu tenho um carinho muito, muito especial. Eu conheci eles como artistas, depois nós ficamos amigos e eles me recebem em nome de vocês de uma maneira muito especial. Hoje eu falei com o Alexandre, ele mandou um beijo pra todo mundo. Um beijo pra vocês. Eu vou ser tia. Eu vou ser tia daqui uma semana, né? Ela tá ali assistindo meu show, só que tá dentro da barriga da mãe. Ela vai nascer assim. O doutor vai dizer, gente, que menina é essa? E a menina, aí doutor, já nasci no swing. A menina vai nascer no swing, cantando pra cacete, porque se depender do pai, dos tios, da mãe, da avó, de todo mundo. Um beijo pra vocês. Eu vou tentar fazer uma coisa aqui que eu não sei se vai dar certo. Você levanta, tá bom, paizão? Você aguenta? É. Fique lá, Rick. Aí. Pode começar, não mexe. Trava a cadeira também. Tem como travar a cadeira? Eu vou me agarrar nessa câmera. Se eu sentar ao contrário, vou ficar em pé, peraí. Segura aí. Virou? Oxente, que é isso? Não, eu fico daquele jeito. Eu fico daquele jeito, mas... Nossa! Ah! Essa música é muito
né? Agora tem que pegar a outra. Mamando, tá?